e esse canto aqui que eu vou tocar para vocês pessoal a maioria dos criadores de curió conhece aí o Braz né o famoso Braz e nós também fizemos a nossa edição neste canto e eu quero mostrar aqui para vocês agora Aqui já no início do canto, né, nós temos também os pialados, né. É sempre muito importante falar para vocês que o curió precisa escutar os pialados. Isso serve para alertar que o canto vai iniciar. Aqui tem os pialados logo no começo e sempre de, de pialado para pialado. Aí nós colocamos dois segundos de pialado para pialado. E depois de 5 segundos inicia o canto, né? Esse aqui é um padrão muito bacana. E de canto para canto aqui nessa edição, nessa sequência, nós temos aqui 30, ou melhor, 23 segundos, tá? Somente 23 segundos. Essa sequência ela tá bastante dinâmica. Observe que ela tem aqui, olha, três repetições, seis repetições, nove repetições. Essa aqui é esse aqui apenas o um módulo. Esse módulo ele vai se repetir durante 30 minutos e depois do término dos 30 minutos, aí você vai alcançar o intervalo. Aqui está. São essas as três sequências de canto que eu vou te mandar. Nós temos aqui 30 minutos de canto, 15 minutos de silêncio. Aqui nós temos 30 minutos de canto, 15 minutos de som de água de rio. E aqui nós temos também 30 minutos de canto e 15 minutos de som de ondas do mar. E você conseguir alcançar o objetivo de ensinar o seu pássaro a cantar. Espero que você divulgue nas suas redes sociais, nos grupos que você participa. Claro, eu agradeço a sua audiência qualificada. Espero te ver no próximo vídeo.